Está na hora do Presidente da República demitir o governo e convocar eleições antecipadas. É assim que a CGTP interpreta a derrota do partido de Pedro Passos Coelho nas eleições autárquicas de domingo. Reunida esta tarde, a Comissão Executiva da Intersindical fez o balanço dos resultados eleitorais. O dia 29 de setembro foi um sinal claro. Um sinal claro de protesto contra uma política que, no plano social e laboral, despede os pais para negar o emprego aos filhos e, simultaneamente, reduz o valor das pensões de reforma aos avós. Um sinal claro de condenação de uma política que acentua as desigualdades e o empobrecimento generalizado da população e do país. E um sinal claro da necessidade de uma enormíssima mudança. O Sr. Presidente da República sempre disse que ouvia o povo e tinha em consideração aquilo que o povo expressava. Bem, o povo expressou-se. Agora só falta o Sr. Presidente da República agir. E agindo, só pode fazer de uma forma. É demitir este governo e criar condições para que os portugueses sejam chamados a votar. O líder da CGTP aproveitou ainda para lançar um alerta a todos os trabalhadores que foram despedidos ao abrigo de uma lei, entretanto chumbada pelo Tribunal Constitucional. O apelo muito forte que fazemos a todos os trabalhadores e trabalhadoras é para que se dirijam imediatamente aos sindicatos da CGTP e, em conjunto com os nossos sindicatos, preparem as respectivas propostas, reivindicações e, se for necessário, a preparação dos próprios processos para tribunal, no sentido de reclamarmos, neste caso, no que respeita à justiça, a reintegração dos trabalhadores despedidos. Nós não vamos parar. A decisão do Tribunal Constitucional não vai ficar apenas por uma constatação de factos. E a luta não vai ficar por aqui. A 19 de outubro, poucos dias depois da entrega da proposta de orçamento de Estado, a CGTP promove duas grandes manifestações nacionais, uma na Ponte do Infante, no Porto, e outra na Ponte 25 de Abril, em Lisboa. No dia 19, estaremos em força em Lisboa e no Porto, todos, sem exceção, para fazer pontos por abril contra a exploração e o empobrecimento. Outras ações de luta de âmbito local arrancam já esta terça-feira, dia de aniversário da CGTP. De norte a sul do país, os dirigentes da Intersindical deslocam-se a várias empresas para discutir com os trabalhadores os direitos laborais e as formas de protesto contra o governo. E no dia 5 de outubro estão programadas greves totais e parciais contra a retirada do feriado que assinalava a implantação da República e a redução do pagamento do trabalho extraordinário e em dia de feriado.